boa tarde. O Serviço Geológico do Brasil, CPRM, emitiu hoje o primeiro alerta de cheia para o Rio Negro. A cota esperada para 2013 deve ultrapassar os 29 metros, ocasionando alagações em muitas áreas de Manaus. O nível do Rio Negro sobe a cada dia. A última cota registrada neste domingo foi de 26 metros e 88 centímetros. Mas, segundo os meteorologistas, ela pode superar os 29 metros no auge da cheia. Mesmo assim, o período de alagação não deve chegar ao patamar da cheia histórica de 2012. Nós vamos ter ainda alguma anomalia nas próximas duas semanas, mas a tendência é que a condição de normalidade volte a reinar. Isso significa, para nós, pelo menos aqui em Manaus, que nós temos ainda 2 meses de chuva. As chuvas deste ano têm características parecidas com as enchentes de 2009 e 2012, que foram de grande intensidade e consideradas excepcionais. A cheia no Alto Solimões também preocupa, já que serve de parâmetro para Manaus e este ano já apresentou alta em relação ao mesmo período do ano passado. Realmente a Defesa Civil do Estado está preocupada. Nós estamos com todo o procedimento já de mobilização, caso necessário. A gente viu aí que nós já tivemos em menos de 4 anos 2 cheias recordes, né, de 2009 e 2012, mas agora com esse indicativo que foi apresentado pelo CPRM, nós vamos já começar a se preparar e, caso necessário, a gente vai atender toda a população que poderá ser afetada. A Defesa Civil também está monitorando outros 7 municípios. Nos municípios do Alto Solimões, todos do Alto Solimões, os 7 do Alto Solimões estão em alerta, em atenção, desculpa, estão em estado de atenção, a gente está acompanhando o nível do rio, mas existe uma tendência de algumas comunidades, principalmente comunidades rurais, serem atingidas e prejudicar principalmente a produção rural. Nós deslocamos equipe lá para o Polo Juruá para fazer a avaliação em loco, para traçar as necessidades para atendimento da população. A elevação no nível das águas é registrada em 10 calhas de rios da região. As 17 estações de monitoramento nos municípios apontam o período de enchente máxima nos rios Javari, Juruá, Japurá, Acre, Purus, Negro, Solimões, Praia do Careiro, Amazonas e Madeira. Os municípios que mais sofrem as consequências do período de enchente hoje estão localizados em área de várzea, prejudicando principalmente os produtores rurais. Nós consideramos uma grande cheia quando o Rio Negro ultrapassa os 29 metros. E a previsão dada agora, onde o rio pode oscilar entre 28 metros e 75 até 29 metros e 45, já estamos sinalizando que pode ser uma cheia grande, acima da média para toda a região amazônica. Provavelmente não vai ser uma cheia que supere a cheia do ano anterior, mas para isso nós vamos ter que continuar monitorando as estações, principalmente as estações que se localizam ali na fronteira do Brasil com o Peru, porque elas que vão nos indicar se a cheia vai continuar com essa intensidade ou se vai haver uma diminuição nesse ritmo de subida dos rios. O próximo boletim de alerta de cheia será apresentado no dia 30 de abril. Na manhã desta segunda-feira, o Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas, IPAAM, multou a empresa responsável pelo vazamento de óleo no Rio Negro, que ocorreu na semana passada. Foram derramados no rio cerca de 16 mil litros de óleo derivado de petróleo. Apesar de a imprensa não poder acompanhar a atividade, os trabalhos de recuperação para diminuir o impacto ambiental no Rio Negro, causado pelo vazamento de óleo do último dia 26, foram acompanhados por uma equipe do Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas, IPAAM. A multa pelo crime ambiental foi de R$ 300 mil e a empresa responsável pelo resíduo derramado no rio tem 30 dias para apresentar a documentação que declara o local para onde o óleo estava sendo transportado. R$ 300 mil é o valor da multa e eles também estão sendo notificados a apresentar aqui para o Instituto o relatório de todas as atividades que estão sendo desenvolvidas no sentido de limpar a área que houve derramamento de óleo e comprovar também o destino desses resíduos que eles estão tirando do leito do rio.
No fim da noite de ontem, dois detentos do complexo penitenciário Anísio Jobim, o Compage, fugiram. De acordo com informações da Força Tática da Polícia Militar, os dois homens pertenciam ao regime semiaberto e conseguiram escapar pulando o muro do presídio. Os suspeitos passaram o domingo de Páscoa soltos e retornaram ao Compage no final da tarde. À noite, a dupla realizou a fuga. Um dos presos, um homem de 20 anos, foi recapturado. Ele responde por tráfico de drogas e vai voltar para o regime fechado por tentar escapar da cadeia. A Força Tática continua as buscas pelo outro detento. Veja a seguir, missa de Páscoa lota a Catedral de Manaus neste domingo. E ainda, calçadas irregulares, falta de espaço e infraestrutura precária fazem de Manaus uma cidade complicada para os pedestres. E o problema fica ainda maior para pessoas com deficiência. É daqui a pouco no Band Cidade.